Você sabe quem é o top boss points do Tibia? Fala aí, tibianos, eu sou o Renan, do GM Tibia, estou sempre trazendo novos vídeos de Tibia, então já se inscreve no canal para mais conteúdos como esse. A mecânica de boss point foi implementada junto com o Boss Tierry no update 12.9, update de verão de julho de 2022. A mecânica funciona de forma parecida com o bestiário, onde você acumula pontos por bosses mortos. Esses pontos são convertidos em bônus de loot para os bosses à sua escolha. E no topo dos matadores de bosses está o Elder Druid Rockstacker Cleave, level 978 de Karna, com absurdos 19.845 pontos, no momento que estou gravando o vídeo. Vale ressaltar que a sua distância para o segundo colocado, que é o personagem Zaraxxon, é de 470 pontos. E aí, o que você acha dessa mecânica de boss points implementadas pela Cipsoft? Aprovou o Boss Tierry? Escreve nos comentários!